Hacker. É hacker. Bora na casa então. Não vai ficar no lugar. Cara ali, ó. Tá lá em cima. Peraí, que a marcação. Tem um ali, ó. Tem, na real tem um monte, tem um também, ó. Não vale a pena ir lá não. Acho que tem uma sniper aqui. Tô com ataque, se derrubar, avisa. Vamos lá? Ó, tá caindo lá, ó. Tô olhando aqui do sniper aqui. Joguei um bastão de choque. Essa eu tô com uma sniper ruim, cara. E aí? Vamos, qual vai ser? Eu tô acertando os caras, mas a sniper não derruba, tá muito longe. Vivo, a gente tá aqui. Ah, vamos lá arrumar confusão, pô. Bora. Bora. Embaixo, aqui embaixo tem dois. Tá. Tá comigo, mano? Não, peraí. Mais um. Tá indo lá pro cais e tem um deles. Atrás de ti, tem um atrás de ti. Derrubei o atrás de ti, vou jogar ataque aéreo e te rila. Boa. Não, tô longe. Já joguei. Tem outro chegando, ó. Tem outro chegando, esconde. Ah, caiu aqui, ó, Evandro. Avisa, Evandro. O cara caiu atrás de mim. O cara caiu em cima de mim. Como é que tu avisou? Ah, eu tava olhando pro outro lado nesse momento. O cara caiu em cima de mim e me matou na pancada. Derrubei ele, mano. Pode finalizar. Dentro da casinha tem. Os amigos dele estão tudo ali. Estão vindo pra mim. Tem cara aqui, Evandro. Aí, ó. Tá tirando em mim aqui, ó. Aí. Ah, calma. Tô vendo. Correu. Pode vir na minha direção de volta. Marco, aí embaixo de ti tem gente. Tá. Em cima da casinha. Desceu, lá em cima tá rolando treta. O cara pulou. Cara, essa minha sniper aqui é muito ruim, velho. Então vem pra cá, pô. Mano, tô derrubando. Tô dando cobertura aí. O cara aqui, ó. O cara aqui, babó. Na minha direção, aqui, ó. Marquei. Tá. Tem cara aqui, ó. Enemies dropping into the AO. Caiu um aqui. Tá quebrado. Ah, filho da puta! Queria finalizar o cara. Pô, ia finalizar o cara, o mosquito me derrubou, cara. Porra. Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Caralho, como é que foi essa corrida toda e dando tiro pra caralho, não matei ninguém. Desse tiro mais dano e não matasse ninguém. É? Tem um cara aqui embaixo. Aqui nessa casinha tá cheio de gente. Ai, ai! Ai, ai! Filha da puta! Tô tentando te proteger, mas tá foda. É. Não deu ruim. Ele pegou pela lateral. Do ladinho. Foi. Ah, agora eu achei a minha. O loadout aqui já. Bati na arma. Cobertura, mano. Tem cobertura. Cobertura ele é pirinho, viado. O cara vão vir de lá, hein? Ô Baba, não fica aí, tá muito sozinho aí, cara. Volta aqui, mata aqui, cara. Eu não consigo te ver aí atrás das coisas, dando um gol de ti. Nossa, forte. Preciso pegar um pote de água e uma munição também. Ó, inimigo descendo aqui, ó. Ali do lado. Deitei ele. Matei. O amiguinho dele tá aqui, ó. Tem dois ali, ó. Tá. Tá foda. Tem um placa aqui, ó. Ô, Gá! O Gá tá movendo. Estão aqui. Aqui, ó. Placa aqui, ó. Aí, parou. Tá vindo aqui comigo. Dá do mosquito. Ele me escutou correndo. Oh, caralho! Voltei. Ah, caralho. Ele tá aqui. Mas aí o gás tá andando. Não, já parou. O gás tá parado, tá? O cara tá ali, na, tá no gás. O cara tá no gás ali dentro. Tá, vou pegar ele. Tem três ali, não vai, tem três. Mas é duas equipes. Não vai. Acho munição aqui, Vandro. Caixa de munição. Falta a mão. Get ready, you're redeploying. Agora a caixa de plaqueado. Ah não, peraí, não joga. Por que não, vai chegar? Mas deve estourar quando tu. Não, mas tem recarrega aqui. It's about to end. Make it count. Eu vou jogar algum. Aqui tá de boa, aparentemente. Bom, o gás tá se movendo. Vamos pegar full direito aqui, rapaz. Eu vou pegar esse contrato aqui. Move to the safe zone. Você é caçada, né? Eu ia pegar, mas não deu tempo. Ah, não. Fire sales over. Adjusting prices. Deixa.
sniperzinho. Tem ninguém aqui, rapaz. Dá pra gente ir de novo. Segura aí, rapaz. Segura aí, segura aí. Tá. Cheguei, cheguei. Tentar subir aqui em algum lugar alto. Aí, ó. Vamos pra frente? Vocês querem comprar o loadout? Já estamos aqui. Não, não, senão eu compro, não, não, eu compro minha arma. Se não quiser, eu compro minha arma. Não, pode pegar o dinheiro aqui, mano. Comprei aqui, mano. Loadout, arma. Evandro? Oi. Quer o loadout? Então vem rápido. Posso, quero, aqui, quero, quero. Tô tentando chegar em vocês, segura aí. Tô meio perdido aí. Desce, desce, desce. Tá, desci. Cara, tem um Vant aqui, eu vou jogar. Joga, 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 joga. Joga. Boa. Então pro outro lado, a gente pode ir em direção do meu. Tá, vou em direção ao morro, galera. Que eu tenho sniper lá. O negócio é onde é que nós vamos pegar cover nesse morro aqui, né? É. Aqui, ó. Só se for aqui assim, ó. Aqui é safe. Some of your squads outside the safe zone. Só tem esses dois aí? Só tem duas. Hã? Mas duas equipes com é? Ó, são três equipes completas. Ele tá levando tiro lá em cima. Tô com caixa de munição e caixa de placa, tá? Então. Pode atirar sem piedade. Mataram lá em cima. Ó, tem lá em cima, lá, ó, aqui, ó. Tá ali, tá ali, Evandro. Tá ali, Evandro, ó. Tá aqui em cima, bem aqui, ó. Olha lá. Já vi, já vi. Ele tá tentando, ele vai pular agora. Tira dentro, tira dentro. Tem um aqui embaixo, ó, no muro. Boa. Do muro foi. Boa. Ó, fechou pra direita aqui, ó. Boa, carregando as armas. Acho que tem gente aqui na frente, eu acho, hein? Only four remain. Finish the job. Não. Deixa ele se matar, deixa ele se matar. É nós três contra um. Abre a caixa de é nós três contra ele. Safe zone is far from your location. Get moving, pronto. Ele tá nesse galpão aí, ó. Acho que ele jogou essa loja. Ele quer comprar, ele vai querer comprar os amigos. Tá ali, tá ali, tá ali, mata! Mata! Meu Deus! Matou nós dois! Que isso? A maldição foi quebrada! Que isso? Que falei, rapaz! Ah, a Sofia fica brincando com a Lisa aqui, ela fica dando uns gritos, daí eu tenho que botar no mudo. Brincando com a Lisa, a Sofia, a Lisa brincando aqui, daí fala. Ora, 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 ora. Ara, ara, ara. Mas é porque. Mas a culpa foi minha.